eleições municipais para prefeito e vereador vão ocorrer no dia 2 de outubro, tem uma série de mudanças em relação às regras que foram aplicadas às últimas eleições municipais. No que diz respeito ao financiamento, a principal mudança é a proibição de que pessoas jurídicas, empresas, possam doar para as eleições. Essa regra já foi aplicada no Brasil, após a Constituição de 88 até 97. E depois, com a Comissão Parlamentar de Inquérito do caso PC Farias, que terminou resultando no impeachment do então presidente Fernando Collor, essa Comissão Parlamentar de Inquérito, avaliando as eleições anteriores, entendeu que proibir a empresa de doar terminava estimulando o Caixa 2 e sugeriu que a lei eleitoral fosse alterada para permitir que as empresas doassem. A experiência, uma parcela da sociedade brasileira e das forças políticas e do judiciário entendeu que não foi boa, então se decidiu inovar, mas inovar retornando à lei antiga, quando era proibida a doação de pessoas jurídicas. Só a prática vai nos esclarecer se essa é a melhor solução. O outro ponto é um limite para os gastos de campanha. As eleições de 2012, as últimas eleições, elas vão ser um padrão de referência para estipular um teto para os gastos eleitorais neste ano. Então, o candidato a prefeito vai gastar, no máximo, 70% do maior gasto da eleição passada, naquele município, candidato a vereador, de forma semelhante, exceto nos municípios pequenos. Nos municípios que têm de 500 eleitores até 10 mil eleitores, haverá um teto fixo, R$100 mil nas eleições para prefeito, R$10 mil nas eleições para vereador. Os analistas têm compreendido que nos municípios muito pequenos, que têm 1.000 eleitores, 2.000 eleitores, talvez esse teto seja razoável. Mas no município que tem 8 mil, 10 mil eleitores, talvez o teto tenha sido estipulado um pouco baixo, considerada a tradição brasileira nessa área. A outra mudança importante também é que os recursos do fundo partidário, em regra, não eram admitidos para a campanha eleitoral. E agora foram de 5% a 15% dele, mediante a condição de que sejam utilizados para estimular candidaturas femininas. O que não deixa de ser uma maneira de financiar a campanha eleitoral. Isso também é algo para ser submetido à crítica dos fatos, digamos assim, porque, na verdade, usar recursos do fundo partidário para financiar campanhas eleitorais pode beneficiar aqueles partidos mais estruturados que recebem do erário mais recursos. Uma outra mudança muito importante dessa campanha eleitoral é o próprio prazo da campanha. As eleições tiveram uma redução brusca, de 90 dias para 45 dias. Da mesma maneira, a campanha no rádio e na televisão ela vai ter uma dupla redução. Em primeiro lugar, porque a campanha eleitoral na TV e no rádio, ao invés de 45 dias, terá apenas 35 dias. E em segundo lugar, porque ao invés de 60 minutos por dia, nós vamos ter dois horários de apenas 10 minutos. E junto com isso, na TV, não haverá a participação dos candidatos a vereador, apenas os candidatos a prefeito. Ao lado disso, foram ampliadas as oportunidades de inserção, aquelas propagandas curtas, que vão ser 70 minutos por dia. Há uma regra também que mudou sobre como será repartido esse tempo. Antigamente, 30% era repartido igualmente entre todos os candidatos e partidos e 70% proporcionalmente à bancada na Câmara. Foi mudado e foi concentrado o tempo de TV nos partidos maiores. 90% do tempo será proporcional à bancada na Câmara e apenas 10% será dividido igualmente para todos os partidos e candidatos, que é uma regra que está sendo questionada junto ao Supremo, por quebra da isonomia. Por último, vale a pena destacar que na eleição para vereador haverá uma mudança no sistema eleitoral. E um vereador muito votado, como acontece também na eleição de deputado e deputado estadual, ele pode puxar com ele a eleição de outros candidatos muito menos votados. Essa regra tem uma ponderação agora, que cada candidato individualmente deve obter 10% do quociente eleitoral, o que significa que mesmo que um candidato isoladamente seja muito bem votado, ele pode não trazer consigo a eleição de outros candidatos, caso esses outros candidatos não obtenham 10% do quociente eleitoral.